tropeçou, caiu, machucou. Tem que ser gelol. Trombou, dividiu, foi no futebol. Ui, ai, ai. Tem que ser gelol. Não há dor que não se cure, com ciclone que perdure. Tem que ser gelol. Caiu, bateu, escorregou. Ai. Tem que ser, tem que ser. Olha o break. Gelol. É, tem que ser gelol.